Salve, salve rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou Saulo e Manos. Hoje eu vim aqui fazer uma coisa que vocês me cobram muito, vocês me cobram demais. Deu dia 1º de abril, todo mundo pum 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 pum, Saulão e o sorteio mensal do mês de março. E hoje eu estou aqui, hoje é dia 2 de março, passei um dia. E vou sortear para vocês hoje a M9 Baioneta Gama Doppler de 4 mil reais. Bom, pra quem tá aí, Saulão, como que é esse sorteio, como é que funciona? Basicamente, rapaziada, eu tenho patrocínio do CSGO.net, como vocês estão vendo aqui. Todos os meses eu sorteio para vocês uma skin muito foda para quem usa o meu cupom no site. Ou seja, se você já usou o meu cupom no site, o cupom Saulo, vamos lá, por partes. Como que faz para usar o cupom? Entra no link que tá na descrição, clica nesse botãozinho verde aqui na esquerda e utiliza aqui, ó, o cupom Saulo, S-A-U-L-L-O, e faz um depósito de qualquer valor. É, você vai ganhar 40% de bônus e uma vez que você usa o cupom, você já tá participando de todos os sorteios mensais aqui do canal. Aí, Saulo, eu depositei em abril, eu posso participar de todos os outros sorteios de julho, agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro, tudo. Uma vez que você deposita usando o cupom Saulo, você pode participar de todos. Aí, Saulão, e se eu depositar duas vezes? Você vai ter duas chances de ganhar todos os sorteios. Se eu depositar três vezes? Três vezes chance de ganhar todos os sorteios. 10 vezes? 10 vezes? 20 vezes? Entendeu? Então, quanto mais vezes você utilizar o cupom, maior é a sua chance de ganhar todos os sorteios mensais aqui do canal. E no mês de março foi a M9 Gama Doppler. Este aqui era o formulário dela, ó, M9 Gama Doppler. O link do formulário se encontra onde? Na descrição dos vídeos, ó. Você vem aqui na descrição, sorteio do mês de março. Você clica no formulário. Opa! Aí o YouTube às vezes zoa. Mas basicamente é esse link aqui, você entra, vai dar nesse formulário. E a gente veio sortear hoje essa M9 Gama Doppler de 4 mil reais pra vocês. E também viemos ganhar a skin do mês de abril. Entendeu? A gente veio aqui ganhar a skin do mês de abril. Pode ser uma faca top, uma luva top. A gente vai ver hoje, no vídeo de hoje, qual vai ser essa skin. Então vamos separar esse vídeo em três partes. Primeiro, a gente vai atrás da skin do mês de abril. Segundo, a gente sorteia a skin do mês de março, que é a M9 Gama Doppler. E terceiro, a gente cria o formulário do mês de abril, que o link vai ficar aí na descrição. Então vamos lá, lembrando, sempre que for depositar no CSGO.net, usa o cupom Saulo. Então vamos lá, clã, estamos com 700 bônus points aqui. Vamos direto aqui na caixinha do Falenzedra. Foi. Falenzedra. Vamos torcer pra vir aí já logo uma Karambit Lore. Se vier Karambit Lore, eu já pego pra vocês. Nada. Mano, depois que colocou o Probably Fair, nunca mais ganhei faquinha nessa caixa do Fallen. Tá muito difícil. Ai, meu Deus do céu. Mas em contrapartida, tem caixa que melhorou muito, né? Tem caixa que melhorou demais. Vamos lá, mais uminha. Ó, o pneu no ar, duas Bullet Queen. Ok, ok. Ainda temos 68 bonus points. Uma caixa do Cold aqui, só pra dar aquela arredondada boa. Então tamo com 932 dólares pra ir atrás de uma faca. Vamos vir aqui no aprimoramento, vamos tentar ver aqui mais ou menos o que dá pra gente pegar que, pô, seja legal, tá ligado? Que tipo, vocês olhem e falem, caralho, que faquinha absurda, hein, Saulão? Manos, tem como a gente pegar, tentar pegar pelo menos essa M9 Case Hardened, irmão. Que pode vir Blue Jam. Porém, pode não vir Blue Jam também. Esse que é o B.O. Mas vamos fazer o seguinte, vamos tentar sem dó pra ela. Sem dó pra ela. Ah, não, sem dó é não, muito difícil, muito difícil. É muito mais fácil eu vir aqui na caixa de faca, abrir 4 vezes a caixa de faca e tentar ganhar alguma skin com mais valor e dá-lhe na Butterfly. Pode ser, né? Mas eu tô com medo dela vir meio zoada. Esse que é o B.O. Opa, veio uma M9 Freehand, ok. As outras não valem muito a pena. É, 800 virou 600. Confesso que não foi muito bom, não. Vamos vender e abrir mais uma caixa de faca. Ai, mano, eu queria tentar, tipo, uma Butterfly legal pra vocês, que eu sei que vocês se amarram na Butterfly. Nossa, vocês piram na Butterfly. Se parasse aqui, tava God, mas essa Stained também não é muita coisa, não. Tá, temos 40 dólares ainda. 40 doletinha, vou... Duas caixinhas Saulo aqui, como quem não quer nada. Bora. Cruzem os dedos. Uma frontside e uma tá. Ok. Então vamos lá, rapaziada. A gente tá com essas facas aqui pra tentar alguma coisa. Pra tentar uma faca melhor pra vocês. Porque, né, a gente quer uma skin sensacional pra sortear nesse mês pra vocês. Claro, eu sempre quero pegar a melhor skin possível, né? Vamos ver aqui, então. Eu acho que era melhor a gente jogar, tipo assim, 30% e depois tentar upar pra outra. Vamos ver, 30%. Já me ferrei de primeira. Merda. Mano, vamos fazer o seguinte. Vamos vender tudo. 500 doll. Eu acho que fica mais safe. Eu acho que fica mais safe. A gente vai na Karambit Doppler. Acho melhor a Karambit Doppler do que tentar arriscar na Butterfly. Bora.
30%. Primeira tentativa. Vem, Karambit, pra eu sortear pra galera. Vai. Tá lá, clã! É isso, a Karambit Doppler é de vocês. Então vou pegar essa Karambit Doppler pra sortear no mês de abril pra vocês. Então todo mundo que entrar no csgo.net, depositar usando o cupom Saulo e mandar print que depositou no csgo.net, no formulário que tá aí na descrição, já tá participando do sorteio dessa Karambit, fechou? Além disso, quanto mais vezes você depositar, maior é a sua chance de ganhar. Ainda temos 260 dólares, mano, dá pra gente tentar pegar alguma coisinha pra mim também, né? Sei que é meio arriscado, mas eu tava querendo muito essa Butterfly Doppler. Muito arriscado, eu diria. Mas vamos tentar. Na teoria, uma de quatro pessoas ganha. Bora. E a Butterfly não tá disponível, é isso? Deixa eu ver qual Butterfly tá. Eu queria uma Butterfly, mano. Tava querendo muito uma Butterflyzinha. Ó, a Butterfly, não, aquela não tá disponível, mas essa daqui tá. Vai 30% de novo. E a nossa? Isso, rapaziada. Então vamos, rapaziada, solicitar essas duas faquinhas, a Karambit e a Butterfly. A Butterfly a gente vai torcer pra vir com bastante azul. Se não vier com bastante azul, a gente devolve pro site e solicita de novo. Vamos que vamos, rapaziada. Essa Karambit aqui é de vocês. Independente do jeito que ela vier. Se ela vier Phase 2, ulala, eu não vou querer ficar com ela pra mim. Ai, meu Deus do céu. Chegou a Karambit pra vocês, ela vale 750 dólares, 4.300 reais, já vamos aceitar ela, é de vocês, mano. Nice. Ela é Phase 1, deve tá linda, maravilhosa. Phase 1, ulala. Vamos ver essa skin dentro do jogo. Um novo item no inventário. Nu! Ela veio praticamente Black Pearl, galera. Se liga. É tipo uma fake Black Pearl. Olha. Adriano, coloca do lado aí, do lado dessa, uma Karambit Black Pearl. Vai, divide a tela. Coloca de um lado a Karambit Doppler que a gente pegou pra galera, essa daqui. E do outro lado, uma Karambit Black Pearl. O clã ficou muito parecida. Olha que linda. Float 0.01. E essa faca vai para vocês, para quem depositar no csgo.net usando o cupom Saulo. Top, hein? E chegou a Butterfly também, ela veio pouco usada. Vale 3.800 reais, 673 dólares. E vamos ver como é que ela tá. Ai, tomara que ela esteja, Blue Jam! Vem, Blue Jam! Aqui está, rapaziada. Manos, ela veio com bastante azul até aqui nessa parte. Ó, tá bem, um azul bem destacado, inclusive, muito lindo. E na ponta, ela tá com a ponta azul também. Porém, o meio dela tá mais pra Gold Jam do que pra Blue Jam. Ela veio com float 0.09, pra uma minimal wear até que tá bem legal. Mano, ela tá bonita, mas não se compara com essa minha Butterfly. Vou mostrar aqui agora pra vocês. Ó, se liga essa Butterfly. Mano, se a gente juntasse essa minha Butterfly com a ponta da outra e esse pedacinho aqui da outra, ia ficar a skin perfeita. O Blue Jam perfeito. Ah, e agora vamos lá sortear essa faca aqui pra vocês. Que faca maravilhosa. Vou sortear agora. Uma das pessoas que depositou usando o cupom Saulo vai levar essa faca. Então, rapaziada, o formulário do mês de abril já tá criado. Karambit Doppler, R$4.300. É só depositar no csgo.net usando o cupom Saulo. Você participa do sorteio dessa Karambit. O link tá aí na descrição. Manda print lá, hein? É nóis. Agora vamos pro sorteio da M9 Gama Doppler, né? Vamos lá. Vamos ver quantas pessoas participaram. No total foram 5.273 respostas. Isso não significa que são 5.273 pessoas participando. Significa que foram 5.273 prints enviadas. Relaxa que se alguém tiver feito alguma irregularidade e vencer, eu vou verificar com o gringo e a gente vai eliminar ele e sortear outra pessoa, fechou? Então vamos lá, 5.273. Vamos colocar aqui no random.org, opa, random.org, que é o site que eu uso para sortear um número aleatório de 1 a 5.273. E vamos que vamos. 2.261 é o número vencedor. Então vamos aqui. 2.261. Na teoria, o Rômulo ganhou. Com essa print aqui, vamos ver a print dele, está tudo certinho. Rômulo César depositou aqui $1 com o cupom Saulo. Sucesso. Na teoria, foi ele que venceu. Só que agora eu vou ver aqui, ó, o perfil que ele mandou no csgo.net. O perfil é esse, 2722917. Vamos ver aqui se é o mesmo. 2722917. É o mesmo, perfil. Perfeito, é o mesmo.
Outra coisa que tem que verificar, trade link dele é o mesmo que o dessa conta? Vamos ver aqui, Rômulo César, Rômulo, essa foto, vamos clicar aqui para ver o perfil. É o mesmo perfil, perfeito. Vamos ver inclusive o inventário dele como que é? Olha, ele não tem nada, ele só tem uma AK, na verdade ele não tem nem AK, ele não tem nada mesmo. Vamos ver também quantas vezes ele enviou uma print no formulário. Aí eu vou perguntar pro gringo quantas vezes ele usou meu cupom e a gente vai bater se o número de prints enviadas foi o mesmo número de que ele usou. Então ele pode ter mandado menos prints do que o número de utilizações do cupom. Agora nunca pode mandar mais prints do que o número de utilizações. Deu pra entender, né? Tá aqui, galera, o Rômulo mandou apenas uma print. Caralho, ele ganhou com uma print. Caralho! Uma única print. Ele mandou no dia 20 de março. E aqui tá falando que ele depositou, ó, tá aqui, ó, 19 de março, a antiga tentativa dele. Ele conseguiu depositar por boleto no dia 20 de março. Justamente no dia 20 de março. Caralho, ele depositou por boleto ainda, $1 apenas. Deixa eu conferir aqui com o gringo se essa conta aqui usou o cupom SAL. Vamos ver também. Olha só, ele tá no meu grupo aqui da Steam. Mano, aparentemente parece ser um cara que me acompanha. É, ele já tem 1.200 horas de CS registrados. Não tem skin nenhuma. Pode ser que ele já tivesse essas skins aqui. Ou pode estar em um mapa de skins à vontade, né? Não sei. Só tô esperando o gringo confirmar aqui, galera, se ele usou ou não o cupom. Se o gringo falar usou, eu já venho aqui, ó. Já vou deixar até no pente aqui, mano. Vou deixar até no pente aqui que eu tô torcendo pra ele ter usado, mano. Pra, ó. A faquinha custa, na verdade, R$4.400, né? R$4.000 não. R$4.400, irmão. Aí, ó. Isso é um presente. Fala assim, ó. Vou colocar parabéns. Escrevi aqui embaixo também, clã, ó. Parabéns, você ganhou o sorteio por usar o cupom Saulo no CSGO.net. Obrigado por ter apoiado o Saulão. Posta print e me marca. Posta print da faca, no caso, né? Ó, eu mudei. Posta no Insta e marca. Aí, clã, o gringo acabou de responder, mostrar aqui pra vocês. Aí, galera, acabei de mandar pra ele, ó, 7:42. Hey, man, pode checar se esse cara usou o cupom Saulo? Ele colocou time range, tipo, em quanto tempo? Eu falei no mês de março, porque foi quando a print tava falando ali. Aí ele, $1 adicionado em março, justamente o valor que tá aqui na print dele, $1. Perfeito, mano, perfeito. Realizar proposta e enviar proposta. Aceitei aqui no celular também. Tá na mão, rapaziada, ó. Parabéns, você ganhou o sorteio por usar o cupom Saulo no CSGO.net. Obrigado por ter apoiado o Saulo, posta no Insta e marca. É isso, manos. O menino se deu bem, hein? Então, vocês viram, um fucking dólar, o rapaz ganhou essa faquinha. Vamos ver se ele já aceitou? Não sei se ele já aceitou, vamos ver aqui. Não, ainda não. Então, rapaziada, esse foi o vídeo. Bom, eu vim aqui basicamente pra fazer isso, fazer o sorteio e pegar a skin do mês de abril. É, o link do formulário do mês de abril já vai estar aí na descrição. Eu venho nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês e fui! Tamo junto, mens!